Yeah.
back to the castle. And it's all thanks to you. Thank you, Mario. We have to do something special for you. Here we go! Listen, everybody. Let's bake a delicious cake for Mario. E é isso aí, galera. Com isso daí terminamos Super Mario 64. Gostei de trazer pra vocês no canal. Quem me recomendou foi um amigo meu esse jogo e sempre falava dele. E realmente gostei desse jogo. Mais um Mario no canal. Quem sabe um dia eu traga alguns outros que eu tenho em mente. Quem sabe até os de Super Nintendo ou até alguns 3D. Mas é isso aí, galera. Com isso daí terminamos mais uma série no canal. Agradeço a todos que acompanharam a série até aqui. Foi bem legal a batalha final contra o Bowser e também a história do jogo é bem legal. E é isso aí, galera. Vamos me despedindo por aqui. Muito bom o jogo que a Nintendo fez no Nintendo 64, assim como Ocarina of Time, que eu trouxe também. E é isso aí, galera. Agradeço a todos realmente que acompanharam até aqui pela série. Não esquecendo de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força e se inscrever se for inscrito. A mais uma série no canal. E é isso aí, galera. Falou! Thank you so much for playing my game.